Boa tarde a todas e todos que estão aqui nos assistindo por essa transmissão ao vivo, que estão nos canais do Facebook do Conselho Federal de Psicologia e do CEFES, do Conselho de Serviço Social, Federal de Serviço Social. Estamos aqui para conversar, comentar, dialogar sobre a aprovação do nosso projeto de lei, né, que dá inclusão nos sistemas de educação básica de psicólogas e assistentes sociais, e dessa luta do que ocorreu durante um bom tempo. Nós vamos contar um pouco dessa história, e aqui, na verdade, a proposta nesse nosso diálogo digital especial é uma conversa informal, em que nós vamos contando histórias, vamos interagindo com o público à medida que vão sendo feitas as perguntas. E é isso, acho que vamos dar início, vamos dar nosso início à nossa conversa. Bom, meu nome é Rogério Giannini, eu sou o presidente do Conselho Federal de Psicologia, e aqui ao meu lado estão representantes do Conselho do Serviço Social e do Conselho de Psicologia também, que eu já vou pedir para vocês se apresentarem. Podemos começar com você? Podemos. É um prazer participar dessa edição aqui, especial do diálogo com o Conselho Federal de Psicologia. Queremos, em nome do CEFES, também agradecer pela iniciativa de partilhar esse momento juntos aqui, de conversar sobre essa conquista recentíssima das nossas categorias. Meu nome é Josiane Soares Santos, eu sou atualmente respondo pela presidência do Conselho Federal de Serviço Social. É um prazer estar aqui dialogando com vocês. Eu quero dizer uma boa tarde aos colegas psicólogos e psicólogas, aos colegas da educação, aos colegas, à sociedade em geral. Boa tarde. É um prazer muito grande, né, estar neste momento falando de uma luta, poder dialogar com o serviço social, as nossas profissões, diante dos últimos acontecimentos que foram... que aconteceram durante o ano, né? A luta em função da aprovação da agora lei, né, que faz a inserção, né, do psicólogo e do assistente social na rede pública de ensino. E realmente é essa luta de 20 anos, mas que nos intervalos, nós vamos falar um pouquinho sobre isso, todo o movimento para chegarmos a este momento de celebração, juntamente com a categoria. Meu nome é Norma Cosmo, eu estou na conselheira do Conselho Federal de Psicologia. E a todos e todas que nos assistem aqui, aos nossos companheiros aqui presentes. Para nós, do Conselho Federal de Serviço Social, é uma grande alegria estar aqui em mais um momento de articulação com o Conselho Federal de Psicologia, né, com sujeitos aí que estão junto conosco nas lutas, na defesa dos direitos sociais, né, na perspectiva da defesa da democracia, de relações democráticas na nossa sociedade, especialmente felizes por poder conversar com o conjunto da nossa categoria de assistentes sociais, com psicólogos e psicólogas, né, que estão aqui atentos, né, a essa grande conquista que nós tivemos com a derrubada desse veto, que vai permitir aí a garantia da inserção de assistentes sociais, psicólogas e psicólogos nas redes públicas de educação básica, né. Há uma poesia do Mayakovsky em quem ele diz, né, que não há motivos para estarmos felizes, mas porque haveríamos de estar tristes. E hoje estamos aqui com um raro motivo, sim, para estar felizes, né, numa conjuntura tão difícil, mas que nos mostra que a mobilização, a articulação política são os caminhos aí para os êxitos, para a defesa e para a garantia dos direitos sociais e de um sistema de proteção social, né, na perspectiva da justiça social. E meu nome é Elaine Pelaez, né? Não disse no início, sou conselheira do Conselho Federal de Serviço Social e coordenadora da Comissão de Seguridade Social do Conselho. Elaine toca numa coisa que eu acho muito interessante,
que é o momento que nós vivemos, né? Nós estamos comemorando uma vitória importante num momento difícil para o país, né? Num momento digamos assim, de grandes desafios, de grandes problemas, que inclusive tem a ver com o objeto da nossa intervenção, né? E por outro lado, eu acho que ela tem duas questões para a gente comemorar muito, que é uma aprovação, né, e o trabalho, a possibilidade do trabalho, e nós vamos conversar sobre isso, né, o que nós vamos fazer na escola. Acho que isso é muito importante a gente dialogar, né? Mas também porque essa derrubada do veto e aprovação dessa lei, ela vai na contramão do desmonte do Estado. Ela de alguma forma, ela diz assim, olha, o Estado tem que continuar sendo aquele ente que faz promoção de direitos, que faz promoção de qualidade de vida, que faz promoção de bem-estar. Então, a nossa derrubada do veto, aprovação dessa nossa lei, ela vai justamente dar dessa mensagem também, né? Acho que várias mensagens, né? Talvez entre elas uma que diz, é bom lutar, é importante lutar, né? É importante não desistir e é importante ter projetos, inclusive projetos ousados para a sociedade brasileira. E acho que isso foi um fator fundamental, né? Houve muita mobilização, houve muito espírito de luta. E ela diz assim, olha, o Estado tem um significado, tem um sentido, e é esse Estado promotor de direitos que nos interessa, e é esse Estado que a gente quer, e essa lei sinaliza para isso. A gente, desde a aprovação da Emenda Constitucional 95, vem evidando muitos esforços para caminhar no sentido contrário, né? Lutar pelo orçamento público, para destinação pública do orçamento público em todas as áreas. A educação é fortemente afetada pela implementação da Emenda Constitucional 95, sem dúvida nenhuma, e acho que uma das coisas mais importantes do veto, da derrubada do veto e da futura lei que teremos promulgada daqui a pouco, é exatamente demonstrar que a sociedade quer andar na contramão da Emenda Constitucional 95. Ela não tem nenhum respaldo social. A quantidade de votos obtida na derrubada do veto foi muito expressiva, né? Basicamente, só 64 votos contrários, aliás, pela manutenção do veto, no mais de 300 votos a favor da derrubada do veto, significam que, em algum momento, é possível, na nossa avaliação, né, que esse legislativo, mesmo com todos os problemas que ele tem hoje, ele possa ouvir a sociedade que colocou essas pessoas lá. Então, acho que... E a sociedade, ao fazer a luta por essa lei, a gente não está lutando só por espaço de trabalho, é uma conquista fundamental do ponto de vista das categorias, como um espaço de trabalho diante do desemprego crescente, enfim, é um novo espaço, não tão novo, na verdade, essas experiências já existem, né, várias, mas acho que ao mesmo tempo a gente faz também e dá um recado muito explícito, né, de que a Emenda Constitucional 95 vai totalmente na contramão dos anseios do que a sociedade espera do Estado. Acho que isso foi bem importante. Falando, Josi, porque é isso, né? É uma emenda que realmente bate de frente com o que a sociedade demanda, né? E por meio do plenário da Câmara, né? Do Congresso Nacional, houve uma resposta, né? Porque você falou do resultado, né? E talvez seria importante a gente destacar aqui o resultado. Nós tivemos 384 dos deputados e 64 senadores. Essa foi a expressão do conjunto do Congresso Nacional, que ouviu as suas bases, certamente, né? E na forma, né, você está destacando aí a questão do quanto, com toda a problemática vivida hoje no país, e a expressão do Congresso, nós temos aí um Congresso que ouviu, mas também, Josi, importante destacar a forma como essa articulação se deu, sobretudo este ano, né, como as duas categorias profissionais conseguiram organizar estratégias para
dialogar com os líderes de bancadas, conversar com o Senado, né? E isso em vários momentos, em curto intervalo de tempo, para esse próprio plenário, esse congresso, ouvir as suas bases e realmente ter um eco rápido e expressivo. Então, importante destacar a forma como se deu essa organização. Ao longo desses 20 anos, sim, porque se a gente olhar o espaço de tempo de um ano para o outro, desde 2000, quando foi apresentado este PL, nós tivemos não apenas uma mobilização, ano, né, 2005, 2007, 2009, o PL se movimentou, mas se movimentou porque houve movimento da categoria, das entidades da psicologia e do serviço social, mas também uma forma de se organizar, sobretudo neste momento e neste cenário. Né? Realmente foi muito bonito, foi muito expressivo. A educação, a participação da educação e da sociedade neste suporte, nesse apoio, e que acabou levando as bancadas a realmente assumir uma posição de frente. Queremos. Estamos todos nós de parabéns. Né? Eu acho que é fundamental, né, essa articulação que vocês já apontam, que envolveu as ações junto ao legislativo, né, junto a deputados, senadores, suas lideranças, mas envolveu também o conjunto da sociedade em diversos atos, mobilizações, no diálogo coletivo que os conselhos regionais, né, de psicologia e de serviço social realizaram em cada estado, né, com atos significativos, representativos, né, do anseio da sociedade, né, pela revogação da EC 95 e pela inserção dessas duas categorias profissionais, de modo que se somem aqueles profissionais que já atuam, né, na educação básica, pedagogos, professores e professoras e demais categorias, né, na perspectiva da gente reconhecer os diversos determinantes, né, a determinação social, cultural, psíquica, né, que perpassa o espaço escolar e que tem refração ali nos fenômenos que ocorrem naquele cotidiano. Né? A gente verificar que a evasão escolar, que o rendimento baixo, muitas vezes, que as situações de violência que ocorrem, né, elas têm causas muito mais profundas, têm causas em uma sociedade marcada pela desigualdade social, né, com uma formação social, né, nem sempre marcada pelo direito, mas muitas vezes pelo favor, pela benesse, pelo não reconhecimento de direitos. Né, e tudo isso vai desaguar, né, nesse espaço, que é um dos espaços importantes de sociabilidade na nossa sociedade. Então, ter profissionais que atuem nisso, que possam trabalhar com os estudantes, com as famílias, com o conjunto da comunidade escolar, essas questões na perspectiva, né, da garantia de direitos e do êxito, né, na formação social, cultural, de estudantes, é algo que será um ganho para toda a sociedade. Né? E a gente fica feliz como conselhos profissionais que têm essa perspectiva, né, de um conselho que é voltado para a garantia da prestação de serviços de qualidade para a sociedade, né, que também defende a profissão, o trabalho profissional, como parte das nossas funções precípuas, mas que se volta para a sociedade, para os seus anseios e para o diálogo, né, com os diversos setores dessa sociedade. Eu acho que quando nós falamos, tem uma hora, né, essa conversa é uma hora, né? Aí a primeira expectativa minha foi, nossa, uma hora é muito tempo, né? Vou ter que, já estou achando pouco tempo demais. Não vai fazer umas 3 horas de conversa? Porque eu estava olhando aqui o texto da lei, né? Primeiro assim, a concisão e a precisão do texto. Ele é fundamental. E ele não é fruto de outra coisa, senão também de anos de debate, de contribuições. E ele foi ficando menor, né? Ele foi ficando mais preciso. E aí quando diz assim, as redes públicas de educação básica contarão com serviços de psicologia e de serviço social para atender às necessidades e prioridades definidas pelas políticas de educação, isso é fundamental, por meio de equipes multiprofissionais. Aí no parágrafo primeiro,
diz assim: as equipes multiprofissionais deverão desenvolver ações para a melhoria da qualidade do processo ensino-aprendizagem, com a participação da comunidade escolar, atuando na mediação das relações sociais e institucionais. Ou seja, colocou a gente de uma maneira muito precisa, né? Eu acho que espantando um medo justificável, né? Não podemos dizer que não é, de uma função distorcida, né? Da nossa presença, ou de vigilância, ou de desenvolver uma nova rede assistencialista, né? Ou de medicalizar, patologizar os processos, né? Individualizando, né? Esses processos, né? Então, acho que a lei, ela dá a pedra de toque, ela diz qual é o alicerce da nossa intervenção. E aí, nós vamos ter um trabalho enorme, não só no que diz respeito à regulamentação da lei, mas, inclusive, desde já, eu acho que, e aqui já fica um convite aberto aqui, as nossas duas entidades empreenderem um esforço de já desde já começar a produzir referências, produzir demarcações importantes para esse, a divulgação já de experiências exitosas que tem na nossa atuação, né? Então acho que isso era uma coisa muito importante, de duas profissões que têm sido parceiras e têm sido lutadores ombreando políticas públicas fundamentais, né? Na saúde, particularmente na saúde mental, no serviço social. Então nós somos duas profissões muito acostumadas a esse estar no mundo preocupado com o exercício profissional, mas com esse exercício profissional que tenha relevância para a sociedade, que realmente atenda anseios sociais relevantes. E eu acho que isso nos caracteriza, isso é muito forte conosco. E quando a gente está sozinhos, a gente faz isso bem. Quando nós estamos juntos, a gente faz isso muito melhor, né? Porque muito estimulante o nosso debate quando a gente está perto de um assistente social, né? Vocês estão sempre trazendo, e eu acho que certamente, eu não quero me autoelogiar, né? Mas certamente isso pode ser que seja recíproco, A gente, nós porque nós estamos, digamos assim, com projetos, grandes projetos, projetos estratégicos muito, né, muito parecidos, acho que iguais, né? Assim, projetos estratégicos iguais, né? Que se somam. E a gente traz um processo de reflexão muito, muito importantes, né? E a gente se estimula nesse processo, e por isso que eu digo, acho que a gente tem, nesta missão que a gente tem agora, que é de criação de referências, que é trazer um debate, que é trazer a divulgação dessas boas práticas, que certamente existem muito boas práticas, acho que vence de vez qualquer tipo de resistência de que a gente estaria fazendo um trabalho menor, um trabalho que, na verdade, não considerasse isso que está apontado aqui, a comunidade escolar, os determinantes sociais, as famílias. As famílias, as comunidades, ou seja, a gente traz tudo isso para dentro da lei de uma maneira muito precisa, e vamos realmente trabalhar muito pesadamente, muito fortemente na regulamentação. Mas, sem dúvida, a gente tem um conhecimento que é muito grande e bastante profundo do conjunto dos serviços ofertados nos territórios. Acho que isso é bastante importante, acho que é algo que tem que destacar no trabalho a ser feito daqui para frente, a partir de experiências certamente que já existem, mas fundamentalmente também do diálogo com as outras políticas públicas. Então, foi bem importante, inclusive, que o substitutivo aprovado tenha assegurado que o profissional a ser inserido nessa função vai estar vinculado à rede de ensino, né, da educação básica, porque havia um substitutivo anterior que falava de utilizar profissionais da rede, da saúde e da assistência social. Então, é importante dizer para o público que não foi isso que foi aprovado. A gente conseguiu avançar num substitutivo melhor, ainda que não seja um substitutivo que garanta por escola, né? Não foi isso que ficou assegurado, mas estando na rede básica de ensino dos municípios, a gente certamente tem um diálogo a fazer bastante profícuo com os profissionais dos serviços que a gente conhece, né? E aí sim você potencializa de modo adequado o que é a presença da política pública que precisa estar na escola. Porque é isso, o que é a evasão? Né? A evasão das
Exatamente. Se não exatamente a dificuldade dessas crianças e adolescentes se manterem no ambiente escolar de modo adequado, porque a desigualdade social no Brasil é estupidamente presente, especialmente na escola pública, a gente sabe, por isso as cotas sociais são muito importantes, como as cotas raciais também, e as questões estão todas no território, e quem a gente conhece muito bem o território, as equipes de serviço social, da assistência social e da saúde, especialmente, referenciadas em cada território, vão ser importantíssimas para pensar em como que a gente dialoga em condições de permanência desses estudantes, por exemplo, para evitar a evasão. Né? Então, acesso a benefícios socioassistenciais, né, que de repente as famílias não têm informação, como é que a gente traz essa informação para dentro da escola, como é que todo tempo a gente está, né, trabalhando com essa conversa que precisa acontecer da totalidade da assistência que precisa ser prestada às crianças e às suas famílias, porque eles não estão sozinhos, né, no mundo. Então, acho que a gente já vem fazendo um trabalho muito importante, já produzimos alguns subsídios ao longo desses 20 anos de luta. Pelo menos duas publicações já existem da psicologia e do serviço social tratando essas referências para o trabalho na educação, e acho que estamos sim no desafio de produzir mais coisas e visibilizar temática, fazer seminário conjunto, talvez, né? Temos que pensar em que iniciativas a gente vai fazer pela frente. O Rogério foi bastante feliz quando ele traz a precisão da lei, e com essa precisão a possibilidade desta atuação conjunta com bastante nitidez do que se deve e do que não se deve fazer. Né? Rogério trouxe a questão da patologização, da medicalização, que está colocada na sociedade de modo geral. E a precisão da lei, ela vai demandar de nós, já caminhamos juntas, duas categorias que têm uma tranquilidade, já fazemos esse trabalho, já estamos caminhando, não apenas nesta agora lei, né, em todo o processo, mas também em muitas outras ações, mas certamente o trabalho a ser realizado na regulamentação, mas também em ações que promovam a qualificação do profissional que se pretende atuar no âmbito das políticas educacionais, até porque são no âmbito das políticas educacionais. E se é política educacional, nós estamos falando de processo ensino-aprendizagem. Nós estamos falando de projetos pedagógicos que considere a realidade que você, Josi, está trazendo muito bem, a realidade daquela instituição, daquela rede do nosso país, que é marcado, né, por essas características que precisam ser enfrentadas. E com isso, a educação, o conjunto, a equipe pedagógica, ela passa, né, nessa regulamentação, a ganhar o suporte de duas profissões que certamente vão trabalhar juntamente com a equipe pedagógica da escola, porque não tem sentido trabalhar focado no projeto pedagógico da escola se esse trabalho não for junto à equipe pedagógica da própria rede pública de ensino, né? Considerando toda a realidade do próprio sistema, seja ele estadual, municipal, e todas as diferenças das regiões, as diversas regiões do país, né? É isso. Sem dúvida, né? A gente tem uma tarefa imediata dos dois conselhos, né? De uma articulação para que se repita, né? No âmbito da rede pública de educação básica, a articulação também entre os profissionais que vão se inserir naquele espaço, né? Que os profissionais do serviço social, da psicologia, se somem aos demais, né? Na perspectiva do desenvolvimento de um trabalho
né, reflexivo, socioeducativo, né, que trabalha esses diversos condicionantes da inserção na escola, como a gente disse, né, e que se articule, como a Josiane falou, com as demais políticas sociais no âmbito da seguridade, mas também, né, com os sujeitos que atuam naquela comunidade, com associações de moradores, associações de professores, né, de estudantes, que favoreçam uma rede de articulação, né, com sujeitos que têm a vivência e o conhecimento daquele espaço para que a gente possa, né, avançar no direito à educação, no direito a uma educação de qualidade, uma educação que não seja normatizadora de comportamentos, mas uma educação que seja na perspectiva da emancipação, na perspectiva da crítica a essa sociedade, da formulação de estratégias para o enfrentamento das diversas questões da questão social, né, que se expressa na nossa sociedade, desde esse espaço escolar. Né, que se some a uma perspectiva, né, em outros níveis de educação, de uma educação que forme, né, visões de mundo, e não apenas para mercado de trabalho, né, para reprodução de relações desiguais. E eu acho que assistentes sociais, psicólogos e psicólogas se somarão nessa perspectiva de modo muito exitoso. Uma lembrança aqui a quem está nos assistindo, nos ouvindo, de compartilhar o link, né? Vamos ampliar essa rede, vamos levar esse nosso bate-papo para mais gente ainda. Rogério, acho que a gente podia, né? Você poderia falar um pouco sobre esse a posteriori. O que vamos fazer agora? Como isso. Vamos operacionar? Então, eu acho que a gente já está falando disso. Já. Né? Assim, é porque a sua fala já foi nesse sentido, já de começar a responder assim, da nossa própria atuação. E eu estava pensando aqui, bom, nós temos aí um período, e é importante que a lei ela dá um ano para o seu processo de regulamentação. Um ano é o prazo, né? O que a gente puder fazer antes, vamos fazer, né? Mas, assim, nós tivemos 20 anos de disputas e de paciência histórica para levar esse processo. Não nos interessa no afogadilho agora inventar, né? Vamos trabalhar pesadamente, duramente, e celeremente, mas temos esse tempo para fazer o processo de regulamentação, que é muito importante, né? Porque às vezes uma lei é aprovada num sentido e a regulamentação é no outro, a gente já sabe disso. Às vezes até por parte do bem, né? Uma lei às vezes ruinzinha, a gente vai lá e melhora na regulamentação. Essa aqui a gente tem que aprovamos uma lei muito boa e temos que fazê-la melhor ainda no processo de regulamentação. Mas acho que na sua fala tinha uma coisa que também a gente vai pegando essas coisas, umas coisas interessantes, né? Porque tem uma dinâmica interna nas escolas que as pessoas já têm chamado a psicologia para esse debate, né? Das relações, etc. E tem uma coisa que você fala do serviço social, que é essa articulação com o território, ou seja, a gente vai acho que a intervenção sobre essa dinâmica dos conflitos, essa dinâmica das interações, e essa dinâmica da relação com o território, da relação com as forças vivas. Aí, olha, mas também tem um movimento, né? Tem um movimento sem teto que estão lá. De eles juventude, dizem, de juventude, hip hop. Eles têm. Então, essa articulação, essa contribuição para essa articulação é muito importante, ela é fundamental. Eu costumo dizer uma coisa, né? Que é quando o Freud foi para os Estados Unidos e ele diz assim, ele chega lá e diz assim, eu vim trazer a peste, né? No sentido de uma teoria que deveria, né, ser um vírus ali, trazer um problema, trazer um questionamento. E eu tenho certeza que a nossa presença nas escolas vão ter esse caráter, elas vão trazer uma novidade, vão trazer um questionamento, vão trazer uma nova dinâmica, vão trazer um potencial de tirar as coisas, de ajudar as coisas a ganhar uma nova dimensão, um novo ritmo. Acho que assim, é muito bom, finalmente, mais duas áreas, dois profissionais, né, duas profissões que já têm contribuições relevantes em diversas áreas, eu repito, né? Fundamental na saúde, fundamental na assistência social, já importante na educação, porque a gente já está ligado à educação em muitos casos, em muitas redes, etc., mas agora com essa oportunidade de trazer para o campo da educação pública, né? Porque na rede privada até isso, já tem mais. E esse era um dos argumentos que não era nem a gente que usava, mas aqueles que nos demandavam, dizia o seguinte, não, mas a gente também quer ter, né? É claro que a gente vai estar lá,
de um certo jeito, né? Entendendo que a gente vai estar num território do público, né? Não vamos estar no território de uma educação que é a expressão de um direito universal para todos e para todas. E certamente saberemos lidar com isso. É verdade. Tem ali umas perguntas que estão chegando, né, para a gente tratar aqui sobre a perspectiva de operacionalização e das tarefas, né, mais imediatas. O que a gente sabe, como já foi dito aqui, é que a gente tem até um ano para que a lei seja eu ia dizer sancionada, mas não é sancionada. Ela precisa ser regulamentada, mas primeiro ela precisa ser promulgada. Estava esquecendo o termo correto. Promulgada, isso é importante de ser dito. Promulgada por quê? Porque uma lei que foi vetada, ela não vai mais ser sancionada pelo presidente. Então, ela vai precisar ser promulgada, o presidente do Legislativo da Câmara vai enviar isso ao presidente da República, que tem 48 horas para promulgar isso, e no caso de inércia, o Senado vai fazê-lo, e no caso de inércia do Senado, a Câmara vai fazê-lo, alguém vai ter que promulgar essa lei, isso vai virar lei, fato, está aprovado, não tem chance disso retroagir. Então, acho que isso é uma informação importante que dá segurança para a gente saber que isso vai, de fato, virar lei, né? E daí, depois disso, eles têm um ano para se adequar, o que significa que a gente tem muita luta pela frente para fazer, para disputar os orçamentos. Porque, inclusive, é bem importante lembrar que os orçamentos públicos, eles costumam ser aprovados em outubro, né, em todos os níveis, de um ano para o outro. Então, o orçamento de 2020 já está aprovado, né, a lei de diretriz orçamentária já foi discutida. Então, a gente tem que incidir fortemente na lei de diretrizes orçamentárias do ano 2021, no ano que vem, né, antes de outubro. Então, todo o primeiro semestre, já ter estratégias e cair em campo no nível federal, mas também nos estados, manter a estratégia que a Elaine lembrava, que foi muito importante, de fazer a pressão na base estadual, para que a gente possa ter orçamentos que contemplem os concursos. Alguém já pergunta aí quando é que vai ter contratação, quando é que vai ter concurso. Para ter concurso tem que ter orçamento, e a gente tem que fazer esse concurso estar previsto nos orçamentos dos municípios e dos estados. Né, como você já apontou, né, após todo este caminho do presidente do Congresso encaminhar para o presidente da República, em ele não promulgando, né? Vai o presidente do Senado, mas a intenção aqui, já destacando aqui para todos que nos acompanham, é que o CFP e o CEFES encaminhem, né, um ofício pedindo ao Ministério da Educação e à Casa Civil que crie o grupo de trabalho, justamente para que este grupo do trabalho, com a participação das duas categorias, possam disputar os orçamentos e nele também já conduzir o processo de regulamentação. Então, a operacionalização, o caminho é este. Aguardemos, então, a promulgação realizada pelo presidente da República, e, em seguida, as nossas categorias já farão pronunciamento pedindo ao Ministério da Educação pela produção deste grupo de trabalho, para que a gente já... pela nossa participação. É fundamental a gente garantir, né, lutar e garantir um grupo de trabalho com a real possibilidade de participação, né, da categoria de assistentes sociais, psicólogos e psicólogas, para que a gente possa ter condição de interferência nesse processo, né, que não seja um espaço, né, que a gente legitime ações que não estejam de acordo, né, com a linha que a gente vem defendendo para essa inserção. Né? É preciso a gente seguir, né, atento, forte, firme, e juntos e juntas, coletivamente, nessa luta, né? Porque agora se trata também de garantir a forma como vai se operacionalizar isso, né? E que se soma a lutas históricas que nós temos, a luta por concurso público, a luta em defesa da educação pública como uma responsabilidade do Estado, executada pelo Estado, com orçamento público suficiente para tal, né? A qualidade dessa educação, que a gente não quer qualquer educação, né? E o direcionamento político-pedagógico na perspectiva emancipatória dessa educação, e o quanto, né, novamente, assim como foram fundamentais para a derrubada desse veto e agora termos a futura homologação,
né, como lei de fato, é manter a mobilização nos estados, né, é nós continuarmos aqui juntos no âmbito federal, mas que as assistentes sociais, os assistentes sociais e as direções dos conselhos regionais também da psicologia e do serviço social sigam nessa luta, né, para que a gente se mobilize em torno disso, que os profissionais possam participar das comissões de educação dos nossos conselhos regionais, né, que possam participar de seminários, né, de atividades que contribuam para a formulação, né, para esse desenho que a gente vai ter. A gente tem aqui já, né, teremos uma lei que vai garantir essa inserção dos profissionais, e a gente precisa agora, né, garantir esse desenho, esse formato, né? E esse formato vai ser garantido coletivamente, né? Assim como a gente teve nesse caminho diversas gestões do Cefes, diversas gestões do CFP, né? Grupos de trabalho que foram criados, né? Profissionais de referência que atuaram na formulação de documentos, que embasaram as nossas articulações no legislativo, os nossos atos públicos. A gente segue para um momento em que todos esses sujeitos são fundamentais, e aqueles que não estavam até agora, que se juntem a nós, né, aí profissionais, né, aqueles que estão se formando agora, que estão se tornando psicólogos, psicólogas, assistentes sociais, né, que possamos ter uma luta que se soma a uma educação que queremos, que se soma à defesa da educação pública, gratuita, de qualidade, com uma política universal de direito de todos, né, que é também a perspectiva da abertura de um espaço de trabalho, mas que não pode ser só isso, né, precisa ser aí uma luta maior. Eu tinha acabado de dizer assim, olha, não é, a nossa presença certamente não será uma presença patologizante. Eu estava pensando assim, mais ainda, será antipatologizante, né? Porque eu acho que de alguma forma, às vezes a demanda para a psicologia e para o serviço social chega dessa forma, né? Um assistencialismo ou como um processo de individualização dos problemas, porque é exatamente porque a gente não está lá. Então essa demanda chega fragmentada, ela chega na hora do desespero. É aquele aluno que não deu certo, aquele, né, que não está conseguindo, né? Aquele aluno está prestes a ser evadido, né? Porque não, a evasão não é uma decisão dele, né? Mas é uma consequência de barreiras impostas. Então lidar com determinantes fundamentais, como a questão da humilhação, né, por classe, a questão racial, o atravessamento da violência como linguagem permitida, como linguagem incentivada, como linguagem, né, como linguagem autorizada muitas vezes, né, todos esses atravessamentos, esses determinantes, muitas vezes na hora do desespero se transformam numa assim, cuida do Joãozinho, cuida da Mariazinha. Né? Psicólogo, cuida dele, família, você precisa de que a assistência social resolva o problema de conseguir na rede e tal, né? Então essa fragmentação é exatamente pela ausência sistemática, e eu quero dizer que a presença sistemática, ela não vai ser uma novidade, ela vai ser agora uma coisa generalizada, se transformando numa política pública, mas existem inúmeras experiências exitosíssimas, fundamentais. Eu poderia citar algumas, né? Mas quem quiser saber, tem referências publicadas, né? Tem estudos, nossos conselhos têm, e isso a gente vai divulgar de uma maneira sistemática. Outro dia eu estava combinando com o pessoal da Abrapef, a gente precisa começar a levantar tudo que tem de produção e começar a dizer assim, gente, agora é a hora da gente dobrar, né? Dobrar esse... Né? Mudar a chave, mudar a fase, e isto é a oportunidade que nós temos agora. Então, assim, transformar essas muitas experiências exitosas, interessantíssimas, ricas, múltiplas, né? Porque não é sempre a mesma solução, né? Mas ela tem princípios, essa solução. Certamente um desses princípios é olhar o conjunto de relações, é olhar a comunidade, olhar as famílias, olhar esses determinantes, como a questão racial, né? Que produzem muitas vezes impedimentos que acontecem fora pela história que vem das pessoas, mas acontece lá dentro, né? Porque muitas vezes esses fatores como a questão de classe, a pobreza e a questão da racialidade se transformam em processo de humilhação daquele sujeito. E aí, né? Você não fica no lugar onde você não se sente bem. Né? Ninguém fica, ninguém aguenta viver... Embora, exatamente. Né?
vão ficando aqueles que os sobreviventes. E muitas vezes isso, assim, ficando para ter uma escolaridade necessária, mas não necessariamente incorporando o que a educação de fato pode fazer do ponto de vista da formação da consciência, né, da cidadania. Então, acho que tem aí tarefas gigantescas para a gente pensar. Eu acho que, mais uma vez, lembrar do modo como a inserção foi feita, de que é um profissional na rede, significa que a gente vai poder, eu acho que, nesse sentido, também incidir na formulação, muito diretamente, de algumas ações para a dinâmica escolar, de um modo geral, do município, que talvez a gente não tivesse se a gente tivesse uma inserção individualizada em cada escola. Óbvio que seriam mais profissionais envolvidos na dinâmica. Por outro lado, a tendência a chegar à demanda desse modo fragmentado, individualizante, como cuidado de casos, né, do fulano, dos clãs, seria maior, eu suponho, se a gente tivesse, né, em cada escola individualmente, do que será tendo um profissional de referência na rede para ajudar a pensar projeto pedagógico, para ajudar a pensar a dinâmica escolar, a cara dessa educação. E vamos conquistando esse espaço. E quais são os temas que precisam... Hoje já tem currículos, já tem a garantia de algumas discussões sobre diversidade importantes, que muitas vezes não tem quem trate na escola, né, na dinâmica escolar, sobre sexualidade, então acho que, né, sobre juventude e sobre o próprio racismo, enfim, alguns temas que deveriam ser transversalizados. O estudo da cultura africana e da história da África, que é uma lei que pegou pouquíssimo na educação brasileira, é responsabilidade nossa tocar nisso. Né? Então, acho que alguém pergunta aí também que tipo de trabalho a gente vai fazer. Eu acho que essa inserção, o modo como a lei nos colocou, vai facilitar com que a gente seja esse sujeito que contribui na formulação e incide na diretamente na aprendizagem, no modo como alguns temas estarão presentes na dinâmica escolar. É isso mesmo. Eu estava pensando... tem um debate que está muito presente, que é a questão das pessoas com deficiência e a presença na escola, em escola inclusiva, e também a nossa profissão, a nossa ciência tem bastante coisa para dizer sobre isso. Muita produção. Tem muita produção sobre isso, tem muita intervenção sobre isso. E eu acho que vai ser uma contribuição importante. Inclusive agora... que a gente tem caminhado e tem visto retrocessos nessa política, inclusive com a reintrodução da lógica, assim como tem na saúde a reintrodução da lógica manicomial, assim como tem na assistência social a lógica do apadrinhamento e do assistencialismo sendo reintroduzido através de uma série de mecanismos. Nós temos na educação a lógica, e na educação especial a lógica da especialização, a lógica do espaço segregado, também no processo. Então a gente entra num momento importante, e acho que esse talvez seja uma das chaves, uma das portas de entrada bastante importantes para a gente, inclusive, porque eu tenho a impressão que a nossa presença será sempre uma presença articuladora de trazer para dentro da escola a sociedade, né? Fazendo esse diálogo, intensificando esse diálogo constante. E aí também um tema como esse da educação especial, ele realmente vai pegar. É fundamental isso que vocês estão trazendo, né? Porque eu penso que a inserção de assistentes sociais, psicólogos e psicólogas, vai se somar a profissionais que já estão lá, muitos com essa perspectiva também, né? Para que a gente tenha o espaço da escola e da educação como um espaço de liberdade, como um espaço da emancipação, da alegria, do afeto, né, o espaço do sonhar, né, do criar sonhos, realizar sonhos, né, que não seja o espaço do medo, o espaço da discriminação, né, que não seja o espaço da segregação, né, e que a gente possa fazer com que os estudantes ali compreendam que eles são sujeitos, sim, da sua vida, que eles são sujeitos do seu destino e têm condições, né, de ter um projeto de vida, de viver como eles desejarem. Né, escola, que a gente, né, possa contribuir na construção de uma sociedade que permita isso. Porque a gente sabe que todas as questões que a gente está falando aqui, né, elas se realizam cotidianamente nas escolas, mas também no conjunto da sociedade.
Né? E a gente precisa que esse espaço da escola seja um fomentador de outras relações sociais, de outras relações entre esses sujeitos, né? Que eles levem do aprendizado na escola também para as suas famílias, para os outros locais, né? Do esporte, do lazer, onde a gente quer que também se insiram. Né? Eu acho que a gente falava da assistência, da previdência, mas o esporte, o lazer, essa articulação também é fundamental, né? Para a gente tenha uma escola que seja sinônimo de vida, né? De vivacidade, da concretização de sonhos, de direitos, né? E não como, infelizmente, tem se repetido o medo, né? Como a gente vê na sociedade. Então, Elaine, você está trazendo a questão, né? Sua fala tão, tão viva, né? A forma como você está destacando a nossa presença para este lugar, porque é este lugar que queremos construir junto com a equipe da escola. Mas quando a gente fala da escola, do sistema, a gente tem que lembrar dos demais segmentos que compõem essa instituição, né? Nós temos aí o grupo de professores, o quanto podemos fazer no processo de formação, no trabalho, na qualificação, na formação continuada com os professores. Outro item, a questão também do adoecimento. Nós temos um índice alto de adoecimento dos professores, do grupo magistério, dos funcionários administrativos. Olha, veja, né, a escola, são alunos, professores, as famílias. Olha essa articulação, escola e família, grupo administrativo, gestão escolar, o trabalho próximo a quem faz a direção, a administração, a secretaria, a parte documental da escola, enfim. Né? Se a escola que queremos é essa escola que cumpre o seu papel social, que ela seja vista por inteiro na sua comunidade, destacando famílias e todos os demais segmentos que constroem no dia a dia essa escola. Então, é para este grupo, é para este sistema, é para este lugar e para essas pessoas que nós estamos nos posicionando no âmbito do nosso trabalho, da nossa atuação. Lembrando, de novo, né, para quem está nos acompanhando, aumentar a nossa audiência, compartilhando, e logo após a transmissão vai estar também gravado, vai ter um vídeo desse nosso diálogo no YouTube, tanto do Conselho Federal de Psicologia quanto do Serviço Social. Isso mesmo. E tem aí outras questões que a gente precisa também tratar, acho que do ponto de vista das experiências que já existem e com as quais a gente tem bastante a aprender. No caso do serviço social, eu não sei se da psicologia também, mas no caso do serviço social a gente tem uma exceção grande depois da última expansão que houve da rede de ensino dos institutos federais. Nós temos uma inserção bastante consolidada já na rede dos institutos federais, que é uma rede pública de ensino e que tem lá trabalhos relacionados à assistência estudantil muito interessantes. A gente teve no ano passado um seminário sobre assistência estudantil, temos um diálogo aí com essas instâncias de gestão e de incidência em relação à política nacional de assistência estudantil, que podemos também capilarizar, né, para ir construindo essas referências de atuação profissional para esse futuro breve que nos espera. Mas eu acho que, repito, a nossa grande preocupação hoje do ponto de vista da direção das entidades precisa ser e será, né, a luta para que essa lei de fato seja implementada. Então, chamar novamente a atenção de que é necessário que não só a direção das entidades, dos conselhos federal e regionais se envolvam, mas também os profissionais na base, nos estados, como a Elaine já falava aqui, para que a gente amplie. Ano que vem a gente tem eleições municipais, é um momento de colocar certos projetos para debater, né? Então a gente tem aí sim uma longa trajetória de percurso a fazer para que essa lei de fato se implemente do modo como nós estamos defendendo que ela seja implementada, com essa característica da crítica, da formação de um sujeito crítico, para continuar lutando pelos direitos. Porque, por exemplo, o que foi, né, a aprovação da contrarreforma
da Previdência acontecer do modo lastimável como aconteceu. Muitas gerações não sabem sequer o que, que significa ter direito à Previdência Social no futuro, porque são gerações e gerações pauperizadas e deterioradas dos seus direitos mais elementares. Então, a realidade dessa falta de compreensão sobre o que, sobre por que lutar, por exemplo, por uma previdência de financiamento solidarizado e não securitizado, né, individualizado. É muito difícil fazer certos debates hoje com a população brasileira, porque tem gerações e gerações que não sabem, não têm acesso a nada disso. Então, essas realidades mudam também pela educação. A gente precisa fazer da educação uma ferramenta para que no futuro a gente não vê, porque fizeram e estão anunciando no futuro breve novas reformas, nunca é suficiente. Então, acho que a gente precisa de uma geração aí que venha com mais força crítica, mais força na compreensão do que significa estar organizado. E para isso, esse movimento tem que começar agora, para que a gente consiga implementar a lei do modo como a gente conquistou. E você tem você traz uma coisa interessante, e eu queria reforçar no seguinte sentido. A escola, ela traz, a boa pedagogia, ela traz a reflexão a partir do que a pessoa vive, vivenciou, mas ela coteja isso, ela tensiona isso com a história, com a memória. Então, assim, quantas pessoas, já por exemplo, eu que já estou um pouquinho mais de idade, né, quase 60 anos, lembro em casa do debate da Previdência, por exemplo, que era a troca da estabilidade pelo fundo de garantia, né, pela indenização. Então as pessoas optavam pela indenização, eu optava pela indenização e perdiam a estabilidade. Então esse foi o debate em casa, né, o que se faz com o dinheiro da indenização. Nós estamos falando de 68, por aí, 69, né? Veja, isso está na minha memória, mas que não está na memória de quem não passou por isso. Talvez não tenha tido numa família nunca que tenha alguém que tenha nenhum emprego formal. Então, como é que você vai defender regras do emprego formal, às vezes, pessoas que não tiveram, na sua experiência, ninguém, né? Às vezes, na própria família, ninguém com emprego formal. Por isso que a escola sempre traz a reflexão dessa vivência, mas traz a história e traz a memória, traz os conceitos, né? Traz a teoria, né? Traz o conhecimento acumulado. E essa escola que é realmente a escola que a gente precisa recriar, exatamente. Acho que a gente precisa... E ela ainda vive, mas ela vive nos interstícios, né? Ela vive, né, nessas experiências. Ela vive nessa experiência do menino que faz o hip hop, né? E que aí alguém que às vezes o professor mal conseguia reconhecer um alfabetizado, em pouco tempo um poeta, né? Então essa dinâmica, né, que é fundamental. E eu acho que a gente está entrando nesse processo. E entramos, né, e nós estamos dizendo para a sociedade, nós convencemos a sociedade, convencemos os deputados a aprovarem a lei. Parlamentares, né? E agora a gente precisa, e a gente diz assim, olha, nós temos o que dizer, nós temos o que fazer, né, nós temos o que praticar nesse processo. Mas certamente ao entrarmos, vai nos impor novos desafios, né? Vai a realidade vai nos trazer. Eu acho que essa é a grande é o nosso compromisso, e é o compromisso das nossas entidades, que as nossas entidades também trabalham com isso, né? De ser um pouco memória, ser um pouco história também, para não deixar só que as experiências pessoais contem. Conta a experiência pessoal, mas conta esse conhecimento acumulado, e a gente vai trabalhar muito fortemente para que isso seja socializado, né? Tem, em 3 minutos, ou daqui a pouco já, a gente vai chamar um vídeo, agora, um vídeo com depoimento de algumas lideranças, trabalhadores, estudantes que participaram das mobilizações pela derrubada do veto, vai entrar aí agora. A gente encerra isso? É o vídeo? É, estamos muito felizes, um momento histórico para a psicologia e para o serviço social. Conseguimos todos derrubar o veto 37/2019. Estamos hoje aqui comemorando, né, a inserção do psicólogo na educação básica através da PL, que acabou de ser aprovada. 20 anos aí de luta, e agora a gente consegue essa inclusão do psicólogo na educação básica. Temos muito a contribuir nessa área e vamos chegar para somar. Podemos atuar, como por exemplo, no projeto político-pedagógico, na orientação profissional, na prevenção da violência
mediações nas escolas, relação professor e aluno, na desigualdade, diálogo entre família e comunidade, na formação continuada, na inclusão e muito mais. Projeto de lei que amplia a intervenção do psicólogo e do assistente social no campo da educação. Essa foi uma vitória muito grande, ela precisa ser comemorada, mas a gente também precisa estar atento no processo de regulamentação dessa lei. Isso é algo que vai trazer muitos benefícios para todas as pessoas que precisam desses serviços e que têm dificuldades em... Para nós é uma luta de quase 20 anos e que nós tivemos ontem efetivada essa possibilidade. Nós entendemos que esse é um momento histórico onde nós vimos, né, trabalhando em prol de uma psicologia escolar crítica que analisa o contexto que produz as nossas crianças, o nosso processo de aprendizagem e que produz a sociedade da forma que está sendo colocada. Isso é uma vitória para a nossa categoria, uma vitória para a educação brasileira. E agora estivemos todos nós, todos os CRPs, CRPRS, junto com o Conselho Federal, pressionando, conversando com os deputados para conseguir apoio para derrubar esse veto. É a psicologia fazendo seu movimento social, né, para a categoria. Essa derrubada é fruto de um grande movimento de articulação do sistema conselhos, especialmente dos conselhos regionais, que dialogaram com cada parlamentar da base, cada liderança partidária, para que esse veto fosse enfim derrubado e o projeto 3.088 de 2000 fosse aprovado, tanto no Congresso Nacional e para sua implementação de forma definitiva. Muito feliz com a possibilidade da entrada do psicólogo e do assistente social nas escolas. Que bom que a sociedade brasileira e o conjunto dos deputados entenderam a importância de se acompanhar uma criança desde o início, no seu desenvolvimento, os adolescentes, onde a gente promova a diversidade, que a gente entenda o país que a gente tem e os profissionais, com essa entrada na escola, vão ajudar cada vez mais a sociedade brasileira. Conquista da categoria, dos psicólogos, dos assistentes sociais, da educação, da sociedade. É um imenso prazer ter participado dessa conquista na mobilização da derrubada do veto 37. E agora sim, a garantia de nossa inserção junto com os assistentes sociais nas redes públicas de ensino na educação básica. Mais do que a nossa inserção nesse mercado de trabalho, a gente comemora também a importância da nossa militância, da nossa união e da nossa resistência. Está de parabéns o serviço social, está de parabéns a psicologia brasileira. E é com muito orgulho e alegria que nós recebemos a notícia da derrubada do veto presidencial 37, através do qual o governo federal tentou limar a presença, a escuta específica, o trabalho qualificado da psicóloga, do psicólogo, da e do assistente social no contexto da rede pública de ensino brasileira. Esse projeto prevê a contratação de serviço de psicólogas e psicólogos, bem como de assistentes sociais pelas redes públicas de ensino. Com a derrubada desse veto, se anuncia a possibilidade de contratação desses profissionais. Esperamos que tudo vá muito bem nesse sentido. Estamos na UFSJ, Universidade Federal de São João do Rei, comemorando a aprovação definitiva do projeto de lei 3.088/2000, que institui serviços de psicologia e serviço social nas redes públicas de educação básica do país. E para encerrar... Quero agradecer a todas e todos que, direta ou indiretamente, contribuíram para que pudéssemos chegar a essa conquista. A Câmara derrubou o veto, teremos psicólogas e psicólogos, assistentes sociais, no sistema público de educação. A educação é a nossa maior política pública. Ainda temos muitos desafios para a implementação dessa lei, sendo necessário investimentos em propostas de trabalho que se coadunam com a perspectiva da educação inclusiva. É importante a gente ressaltar a luta de quase duas décadas, né? Então, desde 2000, a psicologia, os conselhos regionais de psicologia, vem lutando aí para que realmente essa lei fosse aprovada. Então, é uma vitória tremenda.
Então, que bom, né, ouvir, ver o depoimento de tantas pessoas que, de uma forma ou de outra, estiveram presentes neste grande envolvimento. E, para fazer um encerramento desta atividade, eu quero falar para você, psicólogo, psicóloga, assistente social de todo o país, agradecer às entidades da psicologia e do serviço social que esteve em todo momento participando de toda essa mobilização e resultou nessa grande vitória. Mas a luta não para, né? É importante lembrar a importância de continuarmos a mobilização agora para uma outra etapa, outras etapas, agora no processo de regulamentação, e que essa regulamentação, como dizem as colegas, não vai acontecer se não tiver também a participação da base, dos regionais, dos conselhos regionais, dos conselhos federais, as entidades da psicologia e do serviço social. E é nesse sentido que eu quero deixar aqui a minha fala de encerramento. Que parabéns a todos nós, mas vamos continuar a mobilização. Temos muito pela frente ainda. Um grande abraço a todos. É muito bom assistir esse vídeo, né? Finalizar esse bate-papo nosso com um vídeo que traz os depoimentos de grandes companheiros e companheiras que tiveram nas mobilizações, que assistiram, né, aquele momento de derrubada do veto tão esperado, né? E fazer um chamado para que a gente siga nessa luta, para que a gente siga buscando, né, implementar essa lei que vai permitir, né, a inserção de assistentes sociais, psicólogos e psicólogas nas redes públicas de educação básica, e que a gente sempre some essa luta a diversas outras, né? Não há direito que se concretize na sua totalidade enquanto temos outros negados. Então, que seja também uma luta pela revogação da Emenda Constitucional 95, que seja uma luta para que possamos retomar um sistema de proteção social com direito à previdência, que tenhamos um financiamento efetivo da política de assistência social, que possamos revogar, né, as leis que privatizam a saúde pública, né, e seguir juntos na defesa de uma sociedade mais justa do que essa, livre de desigualdade social. A gente também queria reforçar a importância dessa conquista nesse momento de finalizar a nossa atividade aqui, principalmente dizendo o quanto ela é importante num momento em que nós temos uma conjuntura que coloca a educação no centro, só que num sentido totalmente oposto ao que a gente quer construir. Não é por acaso que o governo federal tem tentado militarizar as escolas, tem feito da educação um palco de disputa ideológica forte, dito que a gente faz doutrinação, que tem que ter canal de denúncia para professor. A gente quer dizer que o nosso compromisso com a aprovação dessa lei é de fazer o oposto a tudo isso. A gente não vai compactuar com essa proposta de educação que está colocada aí. Assistentes sociais e psicólogos serão sujeitos importantes na luta para que a gente retome a educação freiriana, a educação que faz as pessoas pensarem. Isso é que é importante para o país, e não é por acaso que se quer hoje fazer exatamente o contrário. Então, a gente está comprometido com a educação crítica, emancipatória, criativa e viva, e, enfim, com essa a cara que a gente vai dar para a nossa atuação no futuro breve dentro da rede de ensino pública. Agradecer novamente a oportunidade de estar aqui conversando sobre esse tema e continuando a conversar certamente aí durante esse um ano que a gente tem para fazer muita coisa, para fazer essa lei de verdade acontecer nos municípios e estados. A gente espera que vocês todos tenham gostado da nossa primeira conversa aqui sobre esse tema. Muitas outras acontecerão com certeza ao longo desse próximo período que se aproxima, e vamos continuar a luta, porque a única luta que a gente perde é aquela que a gente não luta. Luta perdida não existe. Está aí a conquista que a gente obteve para mostrar que isso pode ser alterado, e essa realidade a gente vai mudar com certeza. De maneira emocionada, né, com muita disposição a seguir lutando, queria dizer que a nossa luta fez a lei.
né? E a nossa união seguirá aumentando essas conquistas tão importantes para nossas profissões, para colocá-las de novo, né, mais uma vez, inseridas em políticas públicas, que é, digamos assim, são as águas em que a gente navega melhor, né? Quanto mais políticas públicas, mais importante, mais a gente gosta da sociedade, a gente gosta de gente, a gente gosta de povo, e a gente gosta de políticas públicas, a gente gosta de direitos. Eu acho que isso é muito fundamental. E eu queria terminar aqui com um gesto simbólico, que a gente pudesse se dar as mãos. Encerrar com uma imagem. Ninguém solta a mão de ninguém. E assim, nossa luta vai seguir.